parte do pedaço. É como aquela loja do Tango ali? Rosa no meio, coloca treino no meio. É isso. Boa! Tomando mesmo. Eu acordei esse sono, eu tô no cedo e após dizer, se eu sono, eu tô ambulando na rua. Eu não tô nem fazendo nada de errado. Não trabalha? Não, eu terminei o auxílio emergencial, mas meu pai tenta me encaixar ali na